E aí, seus parodianos, tudo tranquilo? É claro! Mais um vídeo pra vocês aqui no canal Paródia Gospel, a fábrica de vídeos. Estamos de volta em Oeste Sem Filtro. Antes da gente dar sequência aqui às notícias desta quarta-feira, Augusto, nós resgatamos o vídeo da dança. Ah, que bom! Do ministro Flávio Dino no casamento no último sábado com a Daniela Lima. Ela oficializou aí o casamento. Está dançando a música do Sidney Magal, Meu Sangue Ferve por Você. E aí vou poupá-los de cantar, né? Mas imaginem que a trilha do Sidney Magal... E o Sidney Magal dançava mesmo, né? Uma boa movimentação de quadris. Lembrando que o evento ocorreu Ele faz questão de se comparar ao Sidney Magal. O evento ocorreu no último sábado em Raposa, no Maranhão. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Muito obrigado. Eu me emocionei ansioso com essa cena, eu queria ver de compartilhar, né? Claro. Com a audiência. Muito bem. Caixinha dos Parodianos, se você é de longa data ou acabou de chegar, já pode colaborar e ajudar a zoeira a continuar. Não tem desculpa, a festa já começou. Com o seu Pix o canal vai ficar show. Se curtiu o que viu, não custa nada dar uma força. Agora é a sua vez de fazer parte da diversão. Junte-se à festa e dê aquela contribuição. Parodianos, o nosso Pix está aí na tela. Canal parodiagospel@gmail.com. Essa aí é a nossa caixinha do Natal, caixinha dos parodianos. Conto com vocês. Fui! Até o próximo vídeo.